Olá, bailarinos, tudo bom? Hoje, dia 20 de novembro, é espetáculo da minha escola de dança, Centro de Danças Mavi Quequeto, e vai ser o quebra-nozes e eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. Espero que gostem. Café da manhã eu vou comer duas bananas, vou amassar com pasta de amendoim. Essa aqui tem alfarroba, mas só pasta de amendoim, às vezes eu como e ponho mel. É bem gostoso e dá uma energia. Coloquei tudo que tava na minha bolsa aqui em cima da cama, pra vocês darem uma olhada que eu vou levar. Aqui tem uns colares, brincos, porque eu vou ser a mãe, então precisa de umas joias. Só que as minhas são meio modernas, então tem umas mães que vai levar umas pérolas pra mim. Aqui tem algodão, tem cílios postiço, adstringente, se precisar tirar a maquiagem, água termal pra fixar a maquiagem, um espelhinho, maquiagem, desodorante, fundamental, né, os amiguinhos agradecem, grampo, e aqui tem uns brilhinhos que eu vou colocar no penteado de mãe, e pente. Aí aqui tem umas coisas mais pessoais de bolsa, que é óculos de grau, óculos de sol, carregador portátil, fone, carregador, carteira, aqui é minha água. Aqui tem agulha e linha, tesoura, caneta e colchete. Aqui tem spray de cabelo e gel. O que mais? Aqui tem Babyliss, que eu vou precisar cachear. Aqui tem um macacão de aquecimento. Como em São Paulo tá um calor do Saara, eu peguei esse fininho, não peguei o grosso da Gagliardi. Esse aqui também é da Gagliardi. Aí aqui tem duas meias, uma de ensaio e outra pra dançar. E um colã pra ensaiar. Aí aqui tem minha sapatilha, sapatilha de meia ponta, esparadrapo, sainha. Aquele saquinho de sapatilha famoso. O sapato que eu vou usar em mãe. E claro, a minha lancheira. Na minha lancheira vai duas bananas, macadâmia. Esse aqui é alfarroba com banana. Super importante pra quem tem alergia a glúten e a lactose, que nem eu. Castanha de caju, e esse aqui também é sem lactose, sem glúten. É tipo uns flocos de arroz com alfarroba em cima. Bem gostoso. E aqui tá meu figurino de valsa das flores. Eu que fiz, né? Eu não, a Gagliardi. Mas bordou tudo. Ficou bem legal. A coroa, a Maíra que vai fazer. E a minha roupa de mãe tá na escola, que eu vou pegar agora. Bom, pessoal, agora são mais ou menos 11h30, o ônibus sai lá da escola meio-dia, e então eu já tô almoçando, né, apesar de ser cedo, porque eu não quero ficar com fome depois. Eu peguei frango com batata doce e uma saladinha. Eu peguei pouco porque eu realmente estou sem fome, mas tô levando bastante coisa e acrescentei uva também lá na minha marmitinha. Bom, agora já são 10 para meio-dia, mas a escola é aqui pertinho, 5 minutos, tô saindo de casa. Cheio de sacola. Amiguinhos! Oi, Joss! Dá beijo pro canal. Ai, o bebê! Oi, pessoal! Oiê. A gente já chegou aqui no teatro, já tô vestida de mãe, ó. E o Pedro de Frites. Oiê! E o Rafa. Tô de primeiro ato. Ele é convidado. Convidado, lá. Convidado. E agora a gente vai passar tudo, porque a Fátima Bernardes tá aqui pra gravar. Deixa aqui em cima, só um momento, tá bom? Cuidado com essas lâmpadas esquerdas. A gente aqui, né? Tem umas coisas. Macarrão. Chulé. Gente, essa é a Nicole famosa que vai aparecer na Fátima Bernardes. Dá oi. Oi. Quantos anos você tem? 10. E por que você tá aparecendo na Fátima Bernardes? Por causa que eu passei no Bolshoi. Ah, já tá bom. Manda um beijo pro canal. Beijo. Oi, gente. Acabou o ensaio agora. Eu tô morta de cansada. São acho que 6h15, mais ou menos. E agora a gente vai começar a se arrumar. Essa é a Raquel, que é a Clara. E a pequena Bárbara. Sem nada. Vem cá, dá oi. Oi, o que é? FaceTime? Não, é o canal. Olá, todo mundo. Gente,
Gente, a gente já tá na coxinha. Vai começar. Boa sorte pra todo mundo. Valsa das Flores, com uma coroa belíssima, que eu amei, que a Maíra fez pra mim. Ela é super leve, eu amei. Obrigada, Má. E com minha roupinha, gente, que é criática, que fiz. E aí, estão gostando? Agora tem a Valsa das Flores. Me conta, Raquel, como foi o primeiro ato? Super tranquilo. Amei. Você tá feliz? Tô. Ai,
energia muito legal, muito legal, muito legal. Espero que vocês tenham gostado. Não deixem de seguir a gente nas redes sociais e se inscreva aqui no canal. Deixa comentários aí com a Raquel também. Beijo.